capítulo 1, a busca pela liberdade cristã. Cristo nos libertou para que sejamos de fato livres. O que importa é a fé que opera pelo amor. Correreis bem. Quem vos impediu de obedecer a verdade? Gálatas, capítulo 5, versículo 1, 6 e 7, Almeida, revista, revista e atualizada. A liberdade como a fé, o amor e a verdade é parte essencial do verdadeiro cristianismo. Onde a liberdade prevalece, a fé, o amor e a verdade prosperam. Quando se limita ou suprime a liberdade, esses são inevitavelmente prejudicados. A liberdade que o Filho de Deus nos proporcionou tem como real objetivo que possamos expressar nossa fé e nosso amor na mais plena medida. Livres das restrições impostas pelos homens, não por Deus. Quaisquer restrições que se tentem contra essa liberdade resultam no sacrifício da verdade, pois os que buscam impô-las fazem isso por meio do erro, não por meio da verdade. Nas décadas passadas, centenas de milhares de pessoas se desligaram daquele, daquela que foi a minha primeira, melhor, daquela que foi minha religião de berço. As testemunhas de Jeová. Nessas mesmas décadas, centenas de milhares de outras pessoas ingressaram nessa mesma religião, e em número suficiente para que continuasse a crescer. Não acho que, em si, o abandono ou o ingresso dessas pessoas provem alguma coisa. A verdadeira questão com respeito aos que saem é saber por que saíram, o que os fez desligar-se. Foi o amor à verdade, o desejo de mostrar fé e apego à liberdade cristã? Não podiam ter conseguido isso permanecendo onde estavam? Houve justificativa para terem saído? Pela mesma razão, podem-se suscitar perguntas quanto aos que entram. Não há dúvida de que muitos deles tenham sido antes pessoas irreligiosas, sem espiritualidade e basicamente materialistas. Depois que entraram, Fizeram mudanças visíveis nesses aspectos. Pelo menos uma parte deles foi ajudada a livrar-se de sérios problemas como promiscuidade sexual, alcoolismo, vício de drogas, violência ou desonestidade e até conduta criminosa. Isso certamente significou uma melhora em suas vidas. Todavia, também é fato que este histórico de ajuda não é exclusivo. A maioria das igrejas e religiões organizadas podem citar inúmeros casos reais e testemunhos de pessoas cujas vidas foram definitivamente transformadas em resultado no, de uma conversão. Do mesmo modo, os registros e números dos que a organização Torre de Vigia ajudou a vencer maus hábitos ou vícios podem, sem dúvida, ser igualados até mesmo por organizações sociais como os Alcoólicos Anônimos, Centros de Tratamento de Vício das Drogas e entidades do gênero. E certamente, a maioria dos que se tornaram testemunhas não era de pessoas antes afetadas por tais problemas. Fica então a pergunta. Sejam quais forem, sejam quais forem os aparentes benefícios, a que preço foram conseguidos? Resultou a integração deles à organização das testemunhas e, eventualmente, em restrições à liberdade de expressar a verdade, a fé e o amor, livres de coação e restrições de origem humana? E se for assim, quão genuína então foi a melhor alcançada? Quão realmente cristãos são os aparentes benefícios? As mesmas perguntas podem e devem se aplicar a toda religião que se professa cristã. Esperamos que a matéria aqui apresentada seja de proveito para pessoas de muitos perfis religiosos, pois nosso tema vai além das pessoas específicas envolvidas. Ele visa o próprio âmago das boas novas sobre o Filho de Deus, Jesus Cristo. Onde está a diferença? Séculos atrás, a época da Reforma, quando muita gente sentiu-se impelida pela consciência a rejeitar o domínio eclesiástico sobre suas vidas e sua fé, alguém expressou assim a situação do cristão. Abre aspas. Um cristão é um senhor livre sobre todas as coisas e não submisso a ninguém. Fecha aspas. Daí ele prosseguiu dizendo. Abre aspas. Um cristão é um servo obsequioso de todas as coisas. Fecha aspas. Isso parece contraditório, mas não é. É basicamente uma paráfrase das palavras do apóstolo Paulo em 1 Coríntios 9, 19. Abre aspas. Sou homem livre e não sou escravo de ninguém. Mas eu me fiz escravo de todos para ganhar o maior número possível de pessoas. Fecha aspas. A diferença está entre a submissão exigida por homens que alegam. Ter uma posição superior e que insistem na sugestão à autoridade deles, e a submissão e o desejo de servir que brotam livres e espontaneamente do próprio coração. São a submissão e o serviço que resultam, não de ceder às pretensões exigidas de outros, mas de visar as necessidades dos outros aos benefícios disso. Paulo reconhecia apenas um cabeça e amo designado por Deus. Cristo, e não tinha outro, fosse um só homem ou um grupo de homens. A respeito de alguns que tentaram assumir tal autoridade, ele disse, abre aspas, eles se infiltraram para espiar a liberdade que temos em Cristo Jesus, a fim de nos reduzir à escravidão. Tentaram amarrar-nos com leis e regulamentos, Philip modern English, aos quais não cedemos sequer por um instante por deferência para que a verdade do Evangelho fosse preservada para vós. Fecha aspas. O apóstolo não achou insignificante a perda da liberdade cristã por meio da dominação religiosa. Quando escreveu as palavras citadas no início deste capítulo, ele as dirigia a pessoas que se estavam deixando enganar por um falso Evangelho, falsas boas novas. Na época dele Tratava-se do esforço para reimpor o pacto da lei aos cristãos, o que flagrantemente ameaçava sua liberdade em Cristo. Onde estava o grande perigo? A lei que tanto que queriam impor aos cristãos era, afinal de contas, a mesma lei que o próprio Jeová instituíra por meio de Moisés. Por que então Paulo disse que seu restabelecimento os levaria novamente a se sujeitarem ao julgo da escravidão? Parte do perigo estava no fato de que tal submissão à lei permitiria fatalmente que homens se pusessem em funções de destaque, atuando como intérpretes da lei e transformando tais interpretações em regras, como corpos judiciais e tribunais religiosos aplicando essas regras, e como guardiões da lei impondo penalidades. Isso significaria a reinstituição de um sacerdócio humano sobre os crentes cristãos que só tinham um sumo sacerdote e mediador, o Filho de Deus. Por que então alguns homens da congregação cristã do primeiro século esforçaram-se para reintroduzir a vigência da lei? A razão, evidentemente, era que, de modo consciente ou inconsciente, queriam ter controle e autoridade sobre outros. Buscavam o poder sobre seus concristãos, e um dos meios de consegui-los era por interpor-se entre os cristãos e seu legítimo cabeça, Cristo. Cumpria-se assim a profecia do apóstolo registrado em Atos, capítulo 20, versículo 29 a 30. Abre aspas, Sei que depois de eu ter ido embora, entrarão no meio de vós lobos opressivos, eles não tratarão o rebanho com ternura e dentre vós mesmo surgirão homens e falarão coisas deturpadas para atrair a si os discípulos fecha aspas seus argumentos eram plausíveis pareciam lógicos e paulo mostra que muitos dos que os ouviam se convenciam aceitando isso como verdadeiro evangelho os que propunham a obediência à lei podiam argumentar que deus requer justiça e santidade o que é verdade é que sem uma lei imposta, as pessoas simplesmente não se apegariam à justiça, o que pode se aplicar à maioria das pessoas, mas não aos cristãos. Começaram o debate com a questão da circuncisão, instituída pelo próprio Deus há cerca de, de dois mil anos antes, na época de Abraão. Tão logo essa base foi aceita, contudo, eles procuraram acrescentar outros pontos da lei, anunciando. Anunciados como necessários para obter a aprovação de Deus e manter a congregação pura. O perigo maior, portanto, era o modo como esta ênfase à guarda da lei alteraria o relacionamento do cristão com Deus por meio de Cristo, de modo a desvirtuar a base da esperança do Cristo, deslocando o foco apropriado do serviço cristão. Paulo identifica isso com uma séria rejeição das boas novas que Deus e Cristo o haviam comissionado a pregar. Explicando a gravidade do assunto, ele escreveu, abre aspas, Separados estáis de Cristo, vós os que vos justificais pela lei, da graça tendes caído. Mas nós, pela fé, aguardamos mediante o Espírito a justiça pela qual esperamos." Pois em Cristo Jesus nem a circuncisão nem a incircuncisão têm valor algum. O que importa é a fé que opera pelo amor. Fecha aspas. Nessas poucas palavras, a fé que opera pelo amor, o escritor inspirado resume a essência de toda a vida cristã. Nenhuma preocupação quanto a guardar regras, nem a consequente preocupação de que os outros o façam, e certamente nenhum temor de ser levado perante um corpo judicativo por infrações de certas normas e regulamentos, uma força puramente negativa, mas em vez disso, são a fé e o amor que motivam homens e mulheres cristãos. A fé e o amor são forças positivas que provêm não só a melhor defesa contra a prática do erro, mas também o mais forte incentivo às ações excelentes que são os frutos dos verdadeiros discípulos de, do Filho de Deus. Um exemplo da vida doméstica pode ilustrar, de modo mais claro, a diferença entre estar debaixo da lei e estar debaixo da graça ou benignidade merecida, o qual o resultado final disso. Imagine um lar onde o marido é também pai e principal provedor. Se ele decidisse exercer a chefia por meio de uma lista de leis, criando regras específicas para a esposa seguir, baixando leis quanto a como ela deve manter a casa, os métodos, os dias e os horários em que deve cuidar de todos os deveres da casa e da família, limpeza, fazer compras, preparar refeições, cuidar das roupas e disciplinar os filhos. Este marido poderia ter um lar bem ordeiro, mas tudo funciona segundo o programado. Mas também é provável que teria uma esposa infeliz. Poderia ter toda a satisfação de ver que tudo é feito pelo seu código de regras, imposto por sua autoridade. Jamais saberia, porém, se isso era motivado pelo amor. Em contraste, um marido que crê no poder do amor e da bondade, que não se leva pelo falso sentimento de superioridade, mas que respeita a esposa e nela confia, reconhece sua inteligência e capacidade de cuidar das coisas por sua própria iniciativa, que crê que o interesse dela pelo lar e pela família é tão grande quanto a dele próprio e que a trata, segundo este conhecimento, pode também usufruir um lar ordeiro, bem cuidado, em um clima mais descontraído e feliz que o outro descrito. Ele pode conseguir isso por meio de boa comunicação e conversa sobre os assuntos, preferindo e buscando decisões conjuntas e não fazendo mera exibição de autoridade arbitrária. Ao ver seu lar esmerado e limpo, refeições bem preparadas, Roupas cuidadas, ou ao perceber que seus filhos lhe mostram o devido respeito, ele saberá que tudo isso foi fruto de algo diferente da mera sujeição a regras. Terá satisfação e alegria genuínas de saber que tudo isso é fruto do amor que a pessoa tem a ele, ao casamento e à família. Os resultados externos dos dois casos podem parecer os mesmos em certos aspectos. Mas os resultados íntimos são imensamente diferentes. O ponto é a diferença de motivação e espírito que a coisa é feita. E essa diferença tem que ver com o efeito sobre o modo cristão de viver, a diferença entre estar debaixo da lei e estar debaixo da graciosa benignidade de Deus por meio de Cristo Jesus. Nisso se manifesta, com certeza, a sabedoria de Deus. O amor e a fé, as verdadeiras regras do cristão, podem atingir os pensamentos mais íntimos e profundos do coração. Podem tocar e afetar cada faceta da vida de um modo que as leis e as regras nunca farão. Por não estar sob a lei, o cristão se coloca numa posição de mostrar o que realmente tem no coração. Para Deus é apenas isso que conta. No tempo que passei no Corpo Governante das Testemunhas de Jeová, era isso que mais me preocupava. Notei que nossas reuniões do Corpo Governante gastavam tempo excessivo com decisões que envolviam criar regras para a vida particular das pessoas. Vi que cada regra gerava dúvidas que levavam a mais regras, por meio das quais se julgava a integridade das pessoas. Apenas se conseguissem certas regras, é que poderiam ser consideradas aprovadas aos olhos de Deus e de Cristo. Por que tinha de ser assim? Tinha realmente um punhado de homens como nós autoridade da parte de Deus para fazer isso? Seria isso de real benefício para aqueles a quem nós supostamente servíamos? Foi só então que vinha a perceber que a liberdade ensinada nas Escrituras não era simplesmente a de estar livre da lei mosaica. Mas também de estar livre do próprio conceito de obediência a leis, quais, qualquer que fosse o sistema de leis envolvido. Só então pude ver qual era o verdadeiro problema. Em vez da obediência a leis e regras como meio de alcançar e manter a integridade dentro da congregação cristã, havia um modo superior. Isso é que tornava a liberdade cristã possível, eficaz e tão genuinamente desejável. Não é que a lei seja má, e ela é ela afinal a única coisa deste mundo que mantém muita gente na linha. Antes é que a fé e o amor são muito superiores, capazes de conseguir muito mais que a lei, capazes de produzir um espírito de justiça que brota do coração. Em que pessoa depositaríamos maior confiança, por quem teríamos maior respeito e estima? Aquela que diz refrear-se de certas ações erradas porque é contra a lei, ou aquela que diz refrear-se porque a ação é desamorosa e demonstra falta de fé em Deus? O primeiro caso revela apenas a atitude ou preocupação da pessoa para com a lei, enquanto o segundo nos dá uma ideia do coração e dos sentimentos íntimos da pessoa. Quando Deus escolheu o povo de Israel, como sua nação pactuada ele não o chamou a uma relação individual como pessoas separadas mas essa massa o lote inteiro bons maus e indiferentes seu nível espiritual como nação certamente não era notável nem na época nem depois a lei que receberam a lei que receberam cumprir um papel necessário Serviu de disciplinador, conduzindo-os ao Messias, assim como os antigos pedagogos preparavam as crianças para o professor. Comprovou sua condição pecadora e sua incapacidade de, sem ajuda, livrar-se do pecado, sua necessidade de um redentor. Ela provia um panorama de sombras, delineando simbolicamente as realidades a serem cumpridas por meio de Moisés do Messias. Sem ela, não há razão para crer que depois de 1500 anos de existência, como nação, ainda existiria algo parecido com os arranjos que Deus instituiria para eles, arranjos que proveriam os antecedentes mediante os quais o Messias poderia ser possivelmente identificado. Em contraste, os cristãos são chamados a ter uma relação com Deus como seus filhos por meio de Cristo, não em massa, mas como indivíduos. Não a base de descendência carnal, mas a base do coração e da motivação deles. Seu instrutor veio, e eles não mais precisam de um disciplinador que os conduza a eles. Não estão debaixo de lei, mas debaixo da graça, a graciosa benignidade de Deus. A Ele entregaram seus corações e o Espírito dele os motiva. Esse espírito pode fazer Infinitamente mais para resguardar-nos da transgressão e motivar-nos às boas ações que qualquer código de lei em conjunto de regras. Desperceber isso é desperceber a essência das boas novas. Não ter apreço pela grande liberdade que isso nos traz é desdenhar o que Cristo realizou quando nos possibilitou estar não debaixo de lei, mas debaixo da benignidade merecida de Deus. Como nos demais setores da vida, é verdade que em questão de religião, o preço da liberdade é a eterna vigilância. Perde-se a liberdade cristã não tanto pelo ataque violento, mas pela erosão sutil, de modo que aos poucos a pessoa vai entregando a outros o seu direito, dado por Deus, de exercitar a própria consciência de pensar por si, para chegar a conclusões e convicções que sejam realmente suas. De modo que sua fé se torne fruto do seu próprio coração, baseada no conhecimento pessoal da Palavra de Deus. Eventualmente, ela chega a uma fé de segunda mão, baseada em convicções e raciocínios de outros. Sacrificar esses direitos inerentes à liberdade cristã, em qualquer grau ou por qualquer motivo que seja, é limitar e inibir nossas expressões de fé e amor. Para poder expressar espontaneamente essas qualidades, motivadas no íntimo, é que temos de usufruir um clima de liberdade, pois onde está o espírito do Senhor, aí está a liberdade. Floresce dentro da organização das Testemunhas de Jeová esse clima de liberdade cristã, alimentando expressões de amor e fé que fluem livremente da motivação interior e não da pressão externa? Creio que a evidência mostra o contrário. Meus anos no corpo governante dessa organização me convenceram disso. Não é que todas as testemunhas sejam individualmente afetadas na mesma proporção. Algumas são capazes de enfrentar a pressão organizacional. São capazes de resistir à usurpação de sua individualidade. Lutam para evitar os conceitos estreitos e a conformidade de grupos que provém do modo de pensar canalizado. Tais pessoas, muitas vezes, manifestam uma espontaneidade de motivação notável. Ainda assim, a evidência de que isso não se deva à organização, mas é algo que se mantém apesar da organização. Tampouco acho que essa situação seja exclusiva das testemunhas de Jeová. Creio, porém, que todas elas são afetadas de algum modo e que o efeito disso é inevitavelmente prejudicial. A atitude que se incute não é baseada na verdade, a verdade que liberta, mas numa distorção da verdade. Ela distorce o entendimento do que realmente está envolvido em ser seguidor do filho de Deus. Ela dificulta que as pessoas expressem de forma mais plena suas qualidades. Ela se restringe de fazer muitas ações de amor e fé motivadas pelo coração e as obrigas a praticar outras ações para as quais não vem nenhuma razão bíblica convincente. De um modo ou de outro, um grau maior ou menor, a liberdade é sacrificada. Fica obscurecida ou esquecida a verdade de que Cristo nos libertou para que sejamos de fato livres. As raízes do problema são variadas, ou melhor, são várias. Creio, porém, que o que segue aponta para uma causa bem fundamental.